pessoal, beleza? Estou aqui no Vale da Lua, Petrópolis, Itaipava. E hoje vou apresentar para vocês a AllQuest. Essa aqui que é a bike de All Mountain da TSW. É lançamento aí 2021. Vou mostrar para vocês um pouco aqui dela nas trilhas, do que ela é capaz. E claro, vou fazer um raio-x aqui de todos os componentes. Fica ligado que esse vídeo vai ficar animal. Tamo junto, de bike na montanha. Agora eu vou encarar uma subida bem pesada. Porque pelo peso, pela geometria, você não tem aquela explosão, né? Mas se você subir num ritmo maneiro, você sobe em qualquer lugar, o rolê é totalmente outro. Essa subida é punk. Quem já vem no Vale da Lua sabe. Mas a tração dessa bike é absurda. Agora, se eu vou conseguir zerar, eu já não sei. Aqui acho que é a pior parte. Muita raiz. Ela vence todo obstáculo. Ela é mais pesada, obviamente, tem essa geometria mais confortável, né? Vocês me viram ali quando eu tava pegando aquelas raízes, ela empurra tudo, todos os obstáculos ela passa por cima, realmente ela atropela. Então isso acaba compensando um pouco aí o peso e a força extra que você tem que fazer. A verdade é o seguinte, você tem que estar em forma. Você estando em forma, você vai atropelar tudo, porque ela não tem nada que pare. Realmente é impressionante. Você não vai conseguir fazer tempos aí abaixo de uma bike de XC. Porém, você vai empurrar tudo com muita facilidade e você vai em qualquer lugar com ela também. Partiu, Gabriel. Bom demais. Ela é uma bike tão segura. Ela tem 150mm na suspensão da frente e 150 no choque traseiro. Ela te proporciona saltos, até pra gente que não tem tanta técnica, com facilidade. É sempre macio a aterrissagem. Essa rampa que eu nunca faria, que eu tô fazendo aqui agora, com uma bike XC. Se você cair errado, ela corrige muito. Mais uma. Ó. Cada vez tu vai pegando mais confiança e vai indo mais longe.
Rasga! Valeu, Gabriel. Tá. Tirou onda, moleque. Vocês viram aí um pouco do rolê que eu fiz com a TSW Quest. O que eu posso dizer sobre essa bike? É incrível, incrível a bike. A bike All Mountain é uma bike que está aí no meio desses dois mundos, do Enduro e do XC. Ela fica ali no meio, porque ela é uma bike que tem uma geometria excelente para descida, ela atropela tudo. Ela é um pouco mais pesada para subir. Se você estiver em forma, com o corpo bem, você vai subir qualquer coisa. Claro que talvez não com a explosão de uma bike XC, mas você vai chegar em todo lugar que um cara que chega com a bike XC e para descer vai ser bom demais. Agora eu vou falar um pouco aqui sobre os componentes da bike. Ela vem com a suspensão dianteira, que é uma RockShox 35 Silver TK. Ela é a ar, ela absorve demais os impactos e ela tem trava. Quando você não quiser usar todo o curso dela, você vem aqui trava. Você vai ter uma bike um pouco mais dura, um pouco mais rígida. Aqui vamos falar agora do choque traseiro aqui, né, da suspensão traseira. É uma RockShox Deluxe Select Mais, de 205 por 65mm. Ela tem trava também, você bota aqui. Para baixo ela tá solta. Para cima, travada. Você consegue também fazer o controle aqui de retorno, né? Muito eficiente, cara. Como que ela absorve os impactos. O quadro é todo de carbono. E tem esse grafismo lindo demais. Aqui o triângulo traseiro também é todo de carbono. E ela, claro, que é toda boost. E aqui nós temos o guidão da TSW também, que é o Quest. De 800mm, ele é bem largo. Isso dá uma estabilidade incrível na bike. E aqui nós temos a mesinha, né? O avanço aqui de 45mm, bem curtinho. Também da TSW. As manoplas que vem na bike são da TSW. São daquele material tipo silicone, muito confortável, macio. Agora uma coisa que precisa ser falada, que é uma das coisas que mais chama atenção nessa bike. São esses aros aqui. São aros da WTB. O modelo é Contrail. I35. I35 quer dizer que ele tem 35mm. Ele é muito largo. Pra vocês terem uma ideia. Olha meu dedo. Olha a largura desse aro. E claro, dá pra colocar tubeless. Inclusive, eu coloquei outro tubeless. Já tá com tubeless tanto na dianteira quanto na traseira. Que aumenta demais o conforto. É, os cubos são Shimano Deore MT410 Boost. Que é um cubozinho muito bom. Faz um barulho bem agradável. E na dianteira é o MT400 Boost também. Os pneus são incríveis, o modelo é Vitória Mazda 2.4, ele é um modelo de enduro mesmo, né? É muito cravudo, olha a largura desse pneu, é um pneu extremamente robusto e que tem um grip impressionante. Agora vamos falar aqui agora do grupo, né? Ela vem com o passador dianteiro SLX, que é muito bom, e o câmbio traseiro é um XT de 12 velocidades, que é uma precisão enorme, gosto demais desse grupo. E aqui nós temos o cassete Deore e o pé de vela Deore com a coronha de 34 dentes. A corrente também é Deore. É um grupo muito bom, muito bem equilibrado. Algumas pessoas podem falar, podia ser todo XT e tudo mais. O cassete e o pé de vela aqui, se é XT ou não, só que muda um pouco de peso, porque a eficiência é o mesmo, né? Funciona perfeitamente idêntico. É, o movimento central é Shimano MT500. A gente tem aqui um selim que é muito confortável, que é da própria TSW MTB. Tem esse vazado aqui, né, para não apertar o períneo, é luxo demais. E o canote é retrátil, a medida dele é de 31.6, que é a medida padrão aí na maioria das bikes. Ele tem 100mm de curso, ele tem um acionamento mecânico aqui, ó. Funciona perfeitamente, ele é bem bonito, tem aqui escrito Quest da TSW. Agora um outro super ponto positivo dessa bike tá aqui, ó, freios. Os freios são Shimano XT, sendo que o dianteiro, ele é o MT8120, que é com 4 pistões. E olha esse rotor aqui, esse rotor dianteiro, ele tem 203mm, é enorme, e ainda é o Icetec. E o traseiro é o XT MT8100, com 2 pistões apenas, e o disco traseiro de 180mm, bem robusto também, eficiência total. Ela pesa 16,5 kg aproximadamente, vai fazer uma variação aí de acordo com o tamanho do quadro. O preço sugerido dela para venda no site da TSW é de 32 mil, posso dizer que esses 32 mil vão ser muito bem gastos, porque é uma bike excelente. Se você for pensando numa bike que tem tudo isso aqui que essa bike tem, que proporciona tudo que ela proporciona, se for uma bike importada, você pode ter certeza que você vai pagar o dobro do preço. Então realmente a bike tá incrível, eu gostei demais. É aquela bike que você não quer sair de cima dela, dá vontade de você ficar o dia inteiro subindo e descendo, pulando rampa, que é muito boa, muito confortável. Para finalizar, quero agradecer o pessoal da TSW pela confiança
em me mandar essa máquina, esse foguete aqui, para poder testar e tá trazendo para vocês aí uma visão real do produto. O que eu tô conseguindo aqui evoluir e desenvolver com essa bike são coisas realmente que você que tá vendo esse vídeo consegue também. E acompanha comigo aí que vai ter muita coisa bacana mostrando o mundo do All Mountain. Tamo junto, valeu, de bike na montanha.